Fala, meu Deus, beleza? A resenha de hoje é sobre um assunto assim que a vida toda o povo vai discutir, pô. Que é a vida fitness, né? A pessoa que tem vida fitness. Catruca na pereba. Pois é, está aqui uma pessoa não fitness falando das vidas fitness. Porque eu já tentei ter vidas fitness. E eu consigo só médio assim quando eu tô muito focado. E tá mais do que comprovado que a pessoa nasce fitness, a pessoa não vira fitness. Não acorda, mas agora você é fitness o resto da vida. Pode durar até um ano assim, dois, até vir um foda-se bem grande e o cabo engordar de novo. Inclusive eu quero até dar os parabéns a você, meu amigo, que tem uma vida fitness, minha amiga que tem uma vida fitness, que acorda de manhã, vê um prato de cuscuz com bode e vai comer mamão. Aí é pra lascar, eu não consigo fazer uma desfeita dessa com um amigo cuscuz. Mas eu, na verdade, eu tenho certeza que na vida passada eu dava uma pisa em mãe todo dia. Aí quando foi na minha reencarnação, Deus fez isso aí, darrando a mãe, aí ser gordo. Salado um caralho, vai comer 6 pão por dia. Aí fiquei fudido, cheio de estria no corpo, apneia do sono, refluxo. Nem conversar e ser gordo, passar vergonha pra usar abadá no carnaval. O povo peidar no elevador vai levar a culpa, mesmo tanto de cu limpo. Esse é o papel do gordo na sociedade. Tudo é culpa do gordo. Chegar no barzinho, vai sentar em cima de 2 cadeiras, pra as pernas não virar. Vai virar ponto de referência nas pernas. É verdade, eu sabia que gordo. Que gordo vira ponto de referência. Mas mulher, tu tá onde, hein? Eu tô aqui do lado de um gordo de vermelho. Fico o pobre do gordo do lado olhando. Uma rapariga dessa que chupa chiclete do chão, pia falando de mim que eu sou gordo. Vai ser gordo, Renan vai ser gordo, passar vergonha de gordo. Apesar que é legal também ser gordinho. Todo gordo é gente boa, né, macho? Você não vê um gordo fazendo mal à sociedade. Acaba, vai gordo, gordo. Ah, rapaz, tu de homem. Pode chamar um gordo pra fazer qualquer coisa que ele vai. Se não for pra ir correndo. O que é a principal coisa ruim da vida fitness não é nem o treino. Quando você tá se exercitando, eu até acho legal quando eu tô no gás aí treinando e tal. Mas o problema é a alimentação, pô. O cara vem me dizer que come um prato de folha e ficou feliz, tá de bucho cheio. Não tá. Eu como um prato de feijão verde, se eu der 2 arroz, eu tô com fome de novo. E arroz integral? Nem o arroz branco tem gosto. Eu mando manhã refogar na manteiga, na cenoura. Pra dar um gostinho no arroz, bota um sazão. E uma amiga minha olhou pra mim, Ferreira, come grão de bico. Pois, meu filho, eu só como o que eu sei o que é. Eu nunca vi nem um pé de grão de bico na minha frente. Não tem gosto de nada, porra. E tem uns fitness que eles são abitolados mesmo, que dá agonia no cara, né? Tem hora pra tudo, até pra cagar. Anda com uma lancheira dentro do carro, a lancheirinha. E anota tudo, né? Eita, caguei 270 gramas hoje. Na Boston, um levador de cimento de chia. Uma aveia e castanha do Pará. Pô, velho, nunca vão nem saber o que é uma emoção de dar uma cagada depois de um rodízio de pizza. O cabo dá aquela cagada e você passa meia hora mofino no sofá. Parece que cagou um paralelepípedo. O cabo sai de cadeira de roda de dentro do banheiro. Olha pro vaso, tá lá um toleto. Parece uma criança de 6 meses a bosta. Você tá descarregando, rezando pra descer. Mas você ficou orgulhoso, viu? O cabo vai. O cabo olha mais. Eita, cagada do cara. Agora uma coisa que eu não entendo, essa galera que é fitness, os peidos fedem mais do que dos gordos. E os gordos é quem leva a culpa dos peidos fedarentos. Uma vez eu saí com uma gata fitness, menino, ela soltou um peidinho no meu carro que amoleceu o couro do banco. Aquilo não é um peido, é uma bufa, que é diferente a bufa do peido. A bufa é aquela que esquenta. Agora foi podas, minha filha do céu. Isso não é um cu, é a caverna do dragão. Acaba entrar aí dentro, não sai mais nunca. Tô com os olhos cheios de água. Eu falei, não, Renan, desculpa, eu até dizer a tu, né? Porque tu sabe que eu sou do CrossFitness, né? E eu acrescento, tô acrescentando agora 8 claras na minha vitamina, na minha proteína. É ovo, mamão, abacate. E termina me dando gases, eu não posso segurar. Porque senão contrai o estômago e eu fico, né? Cataboliza meu treino. Some, pelo amor de Deus. Você chegou lá na balada, né? Na festa. Eu pedi logo 1 litro de uísque. E ela toma beber água com gás. Água com gás, água com gás. Já tomando bem 5, 6, água com gás. Eu disse, meu Deus, se eu for trepar com essa menina hoje, ela vai passar a noite arrotando na minha cara. Ela tava meio assim, encabulada. Não, velho, não. Ela foi abrir uma bolsa. Quando eu olhei, ela puxou um papel alumínio de dentro, bem enroladinho, ó. Eu disse, ixi, drogas.
Será um loló? Quando ela abriu, era três castanhas. Eu disse, homem, vai se lascar, rapaz. Chamei o garçom, você quer um filé com frita? Todo mundo gosta, tá com a bexiga, que essa mulher vai se encolher no filé com frita, não. Filé com frita chegou, bora, vamos comer? Ela disse, não, não quero não, porque é muito fora do fitness. Eu disse, como a carne, não quer proteína a carne? Ela, não, mas tem molho madeira. Quase que eu derrubo com a minha madeira na cara dela. Eu disse, o que é que tem um molho de madeira? 25 gramas de molho de madeira. Era porque esses molhos, tu sabe, esses bar, nunca faz um molho artesanal. Sempre é comprado em supermercado, tem muito conservante, muito sódio. Eu disse, homem, pelo amor de Deus, botei logo três batatas na boca. Ela disse, não, tu não liga não, é. Tá nem aí. Na época eu era mais carregado, eu disse, minha filha, só hoje de manhã quando eu acordei, já fumei 10 cigarros. Já vou tomando aqui meio litro de uísque com três energéticos. Minha pressão tá dando 16 pro 12 aqui. Eu fui no banheiro mijar, chega fumaça o milho. Tu acha que eu tô preocupado com o molho do filé com frita? Tá faltando é um pão aí pra melar na graxa. Os bebês, é melhor viver até os 60 do que não viver até os 100, beleza? Só de raiva, mas já a primeira gordinha que passou. Eu chamei na bota, tome beijo na gordinha. Eu chamei a gordinha pra mesa e empurrei a fita pra lá. A gordinha olhou pro meu filé com frita e fez: eixe, só faltou mesmo um pão. Pra melar na graxa. Eu quase peço a gordinha em casamento, ó, da hora. Olha, vida fitness aí, pra quem nasce fitness. Eu vou continuar tentando. Um dia eu consigo emagrecer. Mas que é bom, não é. Pois é, meu Deus, essa foi a realidade de hoje. Você que tem história aí sobre pessoas fitness, conta aí pra mim aí o que é ruim de ser fitness. Deixa like, se inscreve no canal, é claro. Vamos bombar aí esse canal, bater já meio milhão de inscritos. E um cheiro no coração. É nóis, é bem docinho, papai. É isso.